É uma música sempre romântica. Olha, esse casal é a Maria e o maridão dela, o Antônio. Eles moram lá em Ilha Solteira. Beijo pra vocês. Ilha Solteira, terra da Band FM. Um grande abraço pra vocês. Beijo pra todo mundo de Ilha Solteira, cidade gostosa. Pá, né? Cidade maravilhosa. Nossa audiência é ótima lá, Zé. Oi? Nossa audiência é ótima. É muito boa. Beijão muito pra vocês. Alô, Ricardo Zagma, parabéns pelo aniversário aí. Valeu.